O empresário Luciano Hang foi recebido pelo secretário de Desenvolvimento Econômico, Cultura e Turismo de Santa Cruz do Sul, César Sequinato. Na visita, Hang passou pela RSC 287 e pela BR-471. Foi a segunda que chamou mais a atenção do empresário. Segundo o presidente da MOR, André Bax, sem instalada, a van deve ficar entre o Distrito Industrial e o Trevo do Gaúcho Diesel. A área de entorno da estação rodoviária de Santa Cruz do Sul foi uma das preferidas de Hang, principalmente pelo fluxo de pessoas no local. Depois da análise, Hang seguiu para outros compromissos. De Jatinho foi para Lajeado, Não Me Toque e acabou o dia em Passo Fundo, onde uma loja deve ser inaugurada no dia 8. Outra unidade da van está em construção em Caxias do Sul. Segundo o empresário, a previsão é de que 20 lojas sejam abertas por ano e o estado deve receber 5 a 10 novas unidades até o final de 2019.